três gigantes do futebol brasileiro vão fazer a Arena da Amazônia tremer. Flamengo, Vasco e São Paulo na disputa da primeira taça do ano. Dias 21, 23 e 25 de janeiro. Traga sua família e venha ver seus ídolos de perto. Manaus vai se transformar na capital do futebol. Ingressos à venda na Arena Amadeu Teixeira e no Sambódromo. Confira as promoções na página oficial do evento.